Olha só. Não é bonita. Eu tô vendo isso aí. Alexandre Alves versus Júnior Santos. Próxima luta. Eric Silva versus Daniel Maldino. E a seguir, Daniel Jaúdo versus Felipe Macedo. De vermelho. Porra, Júnior. Um ponto para a atleta de azul. Quem fizer o primeiro ponto dessa luta, a luta será tratada em 1. Júnior, Júnior, vira, isso, gira, não olha pra trás, Júnior. Pula, pula. Deixa ele fazer parte do empurrar, vai se empurrar do Júnior. Deixa ele fazer parte do empurrar, vai se empurrar do Júnior. Segura, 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 gira. Isso, isso. Vencedor, a preta de azul, Alexandre Aires. Agradecendo aqui a presença dos atletas da seleção brasileira. Muito bonita.